Pessoal, antes de começar o vídeo, eu tenho um assunto importante para tratar com vocês. Esses são meus planos do Guaxinins Vigilantes aqui no YouTube. Quem puder me ajudar, tem planos a partir de R$ 5. Beleza? Agora, bom vídeo e até a próxima. Valeu, tamo junto. Thank you.
Thank you.
Música.